11 horas e 53 minutos da manhã deste domingo, 3 de junho de 2018. Aqui fala Jorge Cajuru, seu empregado público, 100% antipolítico, graças a Deus, e também antiprofissional e prazerosamente voluntário. Hoje, domingo, como todos os domingos, nunca falhamos em nenhum nesses 17 meses de mandato. Aqui estamos no Jardim América, em um córrego, onde Dudu Aritana, a voz do bairro, pode mostrar. Vejam o perigo. Olha aqui. Esta é a ponte, 15 metros. É isso? Hein, Zezinho? 15 metros. Olha aí. Este é o perigo. Não, não vou chegar, não. Eu sei. Se eu chegar, eu posso cair. Aí, ó. Sai daí, chegar, Pedro, para. Se eu chegar aqui. Para. Não, peraí. Atenção, eu vou chegar. Ó, ó, ó. Para. Ó. Atenção, prefeito Iris Rezende. Ó. Jardim América. Só isso. E eu vou deixar para a Melissa Garcia seguir essa matéria ao vivo neste domingo. Vem pra cá. Ai, eu tô nervosa. E você está com moradoras aqui, Eu tô aqui com a Érica, Cajuru. Vem pra cá, porque tá muito perigoso mesmo aqui. Não, fica você do lado. Não, vem pra cá, por favor. Desculpa. Mas a Érica que é a principal. A gente tá nervoso aqui, né, Érica? Fala pra gente, você é moradora aqui do Jardim América e você fica preocupada toda vez que passa aqui na ponte? Fico. E tem medo de cair. Vamos um pouquinho mais pertinho pra gente ouvir bem. A gente tem medo de cair. E principalmente esse buraco que tem aqui, que cai de buraco, aí tem que desviar. Você imagina, uma mãe com um carrinho de bebê aqui não passa. Consegue. Não consegue. Uma idosa que precisa usar, às vezes, né, uma bengala, também não. E a noite, Érica, aqui pra passar aqui à noite? A noite aqui é perigoso. Perigoso de assalto. De assalto. De vir alguém, porque tem moto também que assalta aqui. Sim. Então você acredita que essa situação aqui está completamente abandonada, né? Tá. É uma ponte que tem 40 anos, não é isso, Cezinha? 40 anos? 40 anos, uma ponte que liga a T9, é uma das... Que é a T9? Mais de 50 mil veículos, né? T9 é uma das maiores avenidas de Goiás, ou de Goiânia. Érica, o que você gostaria das mudanças aqui? De melhorias, né? Sim. De segurança, de ajudar também, de vir um fiscal e fiscalizar aqui. Sim. Porque esse perigo aqui de cair, se A gente brincou com o Cajuru, Dudu, o Cajuru brincou aqui. A gente ficou nervosa, né, Érica, aqui com o Cajuru brincando, mas a coisa é muito séria. Um carro, não. Eu vou fazer de novo. Para, cara. Olha aqui, gente. Olha aqui. Veja aqui. Dudu, olha o perigo. Olha lá, Dudu, veja aqui. São 15 metros. Olha aqui. Não, nem brinca, nem brinca. É. Pra quem tem... Há quanto tempo isso acontece? Há muito tempo. Eu moro aqui há 3 anos. Vejo isso sempre. Vejo sempre, né? Desde que você vem morar, a situação é essa. É, Cajuru. É complicado, né? Cadê o Cezinho? Vamos chamar o Cezinho? Cezinha! Cezinha tá vendo os buracos, né? O Cezinho é um dos moradores mais históricos aqui do Jardim América, né? E ele foi quem nos enviou o zap pelo 999-929-444, reclamando do que aquilo que você, jovem, tantos outros moradores, reclamam. Estou preocupado da com mesma você forma. Aqui, Cajuru, só de você estar aqui. Cezinho. Vem cá, Cezinho, por favor. Conta pra gente aqui o que você nos relatou. Você é o nosso fiscal do Jardim América. Vem pra cá pra frente aqui, Cezinho. Você tá com medo? Tá com medo. É. Eu não tô. Fala. Chega pra cá, você. Fala. Fala, quanto tempo acontece essa tragédia aqui e esse perigo rigorosamente 24 horas por dia? Nós estamos aqui na ponte sobre o córrego Cascavel, na Avenida T9, uma das principais de Goiânia. Então, essa ponte aqui, nós podemos ver no meio da pista ali que tem várias trincas. Eu não sei se essa é trinca de dilatação, se é que a ponte está querendo ir. E as grades laterais da ponte já estão uma parte destruída, que causa muito medo aos transeuntes aqui. Que ela deve ter 50 centímetros, deveria ter no mínimo 1,5 metro de altura, para garantir o trânsito de pedestre, que circula muita gente por aqui. Então, além da altura aqui do leito do córrego até a ponte, isso aqui vai dar mais ou menos mais de 15 metros de altura. E o córrego aqui, por exemplo, virou um criatório de mosquito da dengue, febre amarela, chikungunya. Tudo. E a infestação de muriçoca aqui é grande.
Então nós pedimos providência para a prefeitura em todos os aspectos aí, sobre a ponte, sobre o córrego. E por falar nisso, prefeito Willis Rezende, com todo respeito, eu não ofendi a sua honra, não falei de sua moral, eu apenas peço o seu impeachment, porque o senhor perdeu o controle de uma cidade com quase 1,5 milhão de habitantes. O senhor perdeu. O senhor está cercado de incompetentes, de corruptos, de assessores da pior qualidade e de uma primeira-dama, abraço, e de uma primeira-dama que só quer aproveitar do seu nome pelo seu desejo insaciável de voltar a Brasília, à Câmara Federal, graças ao dinheiro público, aos cofres públicos da Prefeitura, Dona Iris. Então, prefeito, eu vou enviar ao senhor esse vídeo amanhã cedo, como toda segunda-feira eu faço. Espero que o senhor tome providências. Esqueça nossa diferença, pois ela é a diferença ideológica, nunca é pessoal, prefeito Iris. Agora, veja o que está acontecendo aqui. Buraco lá. Buraco? Vai mandando lá. Hein? Vai mandando um pouquinho na frente. Aqui? Isso. Onde é? Só cuidado aí. Bolsa. Oi, querido. Aqui é o morador com a moto. Diga, querido. Tudo bem? Prazer, e aí? Tem que fazer uma matéria a respeito dessa gasolina, Cajuru. Os postos estão fazendo. Estamos fazendo. Estamos fazendo, claro. Hoje a prioridade é aqui, né? Aqui é triste, né? Mas a gasolina deixa comigo. Essa briga é minha. Eu sigo sim, né? Tá? Você me segue lá? Nas redes sociais? Obrigado, viu? Vai com Deus. Obrigado, querido. Posto de gasolina. Então, prefeito Iris, com todo carinho, pensa nesse vídeo que o senhor vai ver nessa segunda-feira cedo. E prefeito, o senhor respondeu a mim em um dos jornais, um jornal, aliás, que o senhor manda, né? Que o senhor paga publicidade, e o jornal Calhorda é seu empregado. O senhor respondeu que eu, Cajuru, ao pedir o seu impeachment, eu tenho raiva do mundo. Não, prefeito Iris, não sou eu. É o mundo de Goiânia, com quase 1,5 milhão de habitantes. Esse mundo, quem tem raiva do senhor. Mas não é raiva pessoal, é raiva do senhor gestor, prefeito, que está fazendo a pior administração da sua vida. Que tudo que o senhor prometeu é mentira. O senhor não cumpriu nada até agora. Que o seu secretariado é o pior e mais podre de todos os tempos de sua carreira, prefeito Iris. Que a sua gestão, ela é podre, desde a saúde, a educação, até os outros órgãos, conforme agora, nesses últimos dias, a imprensa noticiou, desde o IMAS, desde vagas em UTIs e tudo. Então, prefeito, não é o Cajuru que tem raiva do mundo. É o mundo de Goiânia que tem raiva do senhor como gestor, como prefeito. O pior nessa gestão da história de Goiânia, onde o senhor começou como prefeito e antes como vereador. Lamento. O baratro. Embora o senhor não leia, não tenha cultura, procure no dicionário. Prefeito Iris Rezende, o baratro lhe espera. Eu vou repetir, prefeito. O baratro lhe espera. Prefeito Iris Rezende, se assim continuar, ou o senhor muda, tem coragem, dane-se a sua primeira-dama. Mande ela fazer campanha fora de sua prefeitura. Demita secretários. E volte a ser aquilo que o senhor já foi há algum tempo, bem atrás. Mas muito bem atrás. Ou do contrário, eu repito, o seu fim é o baratro. Agradecidíssimo, um ótimo e iluminado domingo. Bom almoço e até às 19h em ponto, com a edição das 19 horas do seu telejornal A Voz de Goiás, comigo e com a apresentação em comando da fera, da Melissa Garcia. Até lá. Ó, pra cá, Cajuru.